Imagina uma ave pequena, com cores vibrantes, adaptada a terrenos difíceis e com um sabor único. Essa é a perdiz chucar, nativa da Ásia. Hoje ela é uma das aves mais procuradas nos Estados Unidos, tanto para a caça esportiva quanto para a gastronomia. Como ela chegou aqui e por que é tão valorizada? Vamos descobrir a jornada dessa ave e o impacto que ela causa nas pessoas e nos mercados. A perdiz chucar é originária da Ásia Central, mais especificamente das regiões montanhosas do Irã, Paquistão e Turquia. No século XX, ela foi introduzida nos Estados Unidos, principalmente na região do Oeste, que possui clima e terreno adequados para a adaptação dessa ave. Com suas cores distintas, a perdiz chucar rapidamente ganhou popularidade devido à sua capacidade de se adaptar aos terrenos montanhosos e áridos dos estados do Oeste americano, como Nevada, Utah e Montana. Nos Estados Unidos, a criação da perdiz chucar se concentra principalmente em fazendas especializadas. Esses criadores cuidam da ave desde o nascimento, garantindo que ela cresça saudável e forte para os mercados que a demandam. A criação em cativeiro é feita com técnicas que garantem a saúde das aves, além de um ambiente controlado que simula seu habitat natural. Essas fazendas não apenas garantem a reprodução da ave, mas também a alimentam com uma dieta balanceada para assegurar que a carne da chucar seja de alta qualidade, especialmente para os mercados de restaurantes e de caça esportiva. Nos restaurantes dos Estados Unidos, a carne de perdiz chucar é uma iguaria apreciada por muitos. De sabor suave e textura delicada, ela é servida em pratos sofisticados, especialmente em restaurantes especializados em carnes de caça. A carne é valorizada por sua baixa gordura e sabor distinto, o que a torna uma excelente opção para aqueles que buscam algo fora do comum. A ave é normalmente vendida já processada, com preços que variam dependendo da região e do fornecedor, mas o preço médio de uma unidade da perdiz chucar no mercado gastronômico gira em torno de 30 dólares, aproximadamente R$ 150. Isso a coloca no segmento de carnes mais caras e apreciadas por aqueles que gostam de explorar novos sabores. Além de ser criada para consumo, a perdiz chucar é também um ícone no mundo da caça esportiva. Em estados como Nevada e Montana, a caça à perdiz chucar é uma atividade popular que atrai caçadores de todo o país. As aves são soltas em campos específicos onde os caçadores as perseguem com cães treinados. A caça à perdiz chucar exige habilidade e preparo, pois a ave, ao contrário de outras espécies, é rápida e difícil de capturar. Isso torna a caça mais desafiadora e gratificante, sendo uma experiência que muitos caçadores buscam durante a temporada. O preço das aves destinadas a esse mercado varia dependendo do tipo de fornecedor e da demanda local. Em média, uma ave de perdiz chucar pode ser comprada por 10 a 25 dólares. Isso dá de 50 a R$ 125. Esses preços podem variar conforme a qualidade da ave e a quantidade comprada,
com descontos maiores para compras em larga escala, comuns em fazendas que fornecem aves para reservas de caça. O mercado da perdiz chucá movimenta uma parte significativa da economia em estados como Nevada, Utah e Montana. Fazendas de criação vendem não apenas as aves vivas para a caça esportiva, mas também sua carne, que é exportada para restaurantes e mercados internacionais. A demanda, tanto para a carne quanto para as aves vivas, garante um fluxo constante de negócios, ajudando a sustentar muitos criadores e empresas que dependem desse mercado. Além disso, a caça esportiva da chucá também impulsiona o turismo em várias regiões, com turistas vindo de todo o país para participar de temporadas de caça organizadas. Isso gera uma série de empregos e estimula a economia local. Apesar de ser uma ave considerada exótica por sua origem, a chucá tem um grande valor simbólico e cultural em algumas regiões dos Estados Unidos. A caça à chucá não é apenas uma atividade esportiva, mas uma tradição que remonta a gerações, especialmente nas áreas rurais. As aves são admiradas não apenas por sua carne e pela diversão proporcionada na caça, mas também pelo desafio que representam para os caçadores. A habilidade de caçar uma chucá é vista como um marco para caçadores experientes, que consideram a ave um símbolo de perseverança. Além disso, a ave é muito resistente e pode sobreviver em terrenos montanhosos e áridos, onde muitas espécies de aves não conseguiriam. Isso a torna um exemplo impressionante de adaptação ao ambiente. A perdiz chucá se tornou mais do que uma simples ave. Ela é um símbolo da conexão entre o homem e a natureza. Para os caçadores, ela representa um desafio que os leva a explorar os mais belos e inóspitos terrenos dos Estados Unidos, enquanto para os chefes, é uma maneira de trazer um pedaço da natureza para a mesa, seja na gastronomia, no esporte ou na cultura. A perdiz chucá é uma ave que continua a cativar as pessoas, mantendo sua importância nos Estados Unidos e além. A perdiz chucá é muito mais do que uma simples ave. Sua história, sua presença no mercado e seu papel cultural a tornam um símbolo de perseverança, sabor e tradição. Se você gostou desse vídeo, de saber mais sobre essa ave fascinante, curta este vídeo, compartilhe sua opinião nos comentários e inscreva-se no canal para não perder mais histórias como essa. Até o próximo vídeo!